Essa odontalgia atípica tem vários nomes, já teve vários nomes diferentes. E ela já foi chamada, por exemplo, de dor fantasma. Já foi chamada também de dor dentoalveolar persistente. Uma dor na região gengival persistente. E ela já foi chamada, que aí é o nome mais moderninho, o nome mais atual, onde os artigos estão usando essa referência de nome, dor neuropática trigeminal pós-traumática dolorosa. Ela acontece pós-traumas. É um nome complexo, entendo, mas é um nome mais moderno das evidências científicas, ok? E como a gente preza muito ciência, não achismo, não as vozes da nossa cabeça, a gente precisa falar sobre isso.